Olá galera, bom dia, boa tarde, boa noite, aqui é o comandante K-Geral. Então, fiz esse vídeo para os novos comandos, é sobre mineração e montagem de naves para esse propósito. Irei usar a Anaconda. Para encontrar uma que esteja mais próximo, vou pesquisar no Coriolis. Deixo um pequeno tutorial em inglês sobre mineração. Como todos os comandos iniciam em Fuzang, então partiremos daqui. Espero que o vídeo seja útil. Bom jogo a todos. Então vamos lá, procurar uma Anaconda. Anaconda 146 milhões, então vamos aqui pesquisar. Instância do sistema, vamos procurando sistema. O sistema que nós estamos é Fuzang.
Beleza, já tem um aqui mesmo. Tem um, mas vamos ver se tem os equipamentos que nós precisamos para minerar. Então, pessoal, estou montando elas somente para minerar. Coloquei aqui alguns equipamentos, mais ou menos, e ela não está preparada para salto. Para salto, você vai ter que colocar uns equipamentos diferentes. Então, vamos lá, vamos continuar saindo para minerar. Então, vamos lá. Só falta o laser. Laser de minerar.
vamos lá dar uma minerada. Bom jogo aí, galera. Lembrando, não esqueçam de carregar os límpides aqui, ó. São os coletores.
minutinho, galera. É isso aí. Acaba aqui o vídeo. Vou dar uma saidinha aqui. Valeu aí.